Imagine estar numa sala de espera de um consultório médico e, ao invés da TV, ouvir música clássica ao vivo. Tranquiliza a gente e nada melhor do que ouvir uma música se antecipando aos exames que a gente vai fazer. A música sempre ajuda e valoriza, né, o momento, né, a gente harmoniza com ela. Né? É bem interessante porque é bem relaxante, é um momento que a gente fica aqui só fazendo exames, né, pode vir notícias ruins, então você fica mais preparado para ouvir as notícias, para ficar mais tranquilo para fazer os exames. Acho que é importante. A música calma, a música traz boas lembranças, entendeu? Acho que é importante. A gente sabe que a música, uma música com a sua melodia, ela de alguma forma, ela pode atenuar esses efeitos da ansiedade gerada algum problema de saúde que possa estar por vir. Então a gente tem harpistas, a gente tem violinistas, a gente tem flautistas, sempre tentando utilizar uma melodia onde a intenção maior é sempre gerar um pouco mais de conforto, quebrar um pouco da ansiedade que uma bateria de exames desse sempre proporciona. O fato assim, de tocar numa clínica, né, é uma novidade, né? Inclusive assim, quando eu menciono para alguém, não, estou tocando numa clínica, geralmente eu tenho que explicar, né, que é uma clínica de check-up, né, que é uma situação diferente. Ela penetra lá no íntimo, né, da pessoa, independente dela estar consciente disso ou não. Às vezes a pessoa chega assim, balançando a perna, e daqui a pouco ela já, né, baixa assim, ó, né? Não é de hoje que a música é utilizada como terapia. Desde a Segunda Guerra Mundial, onde houve um início efetivo da utilização científica da música como terapia, o movimento e o desenvolvimento da musicoterapia tem crescido rapidamente. No Rio de Janeiro, a Associação Brasileira de Reabilitação, a ABBR, oferece música como terapia há mais de 30 anos para diferentes idades. E o processo pode e deve começar desde cedo. Crianças com diferentes síndromes se encantam com as músicas. É um trabalho bem global, né? A gente vai trabalhar toda essa parte perceptiva, cognitiva. A gente pode também trabalhar a parte motora. A partir do momento que a gente consegue posturar essa criança de forma adequada, a gente vai trabalhar com a criança na utilização dos instrumentos musicais, que a criança possa utilizá-los com ambas as mãos. Quando a gente trabalha com as músicas infantis, a gente também está trabalhando a parte cognitiva. Por quê? Para a criança poder começar a reproduzir a música, ela precisa entender o que a música está falando. Então, ela não parte só para uma questão da recreação musical, né? É uma questão mesmo da terapia em si. A gente está trabalhando esse aspecto também a nível da atenção, do que aquela música está dizendo para ela. Ela precisa entender. Ela mora na lagoa, não lava o nariz. Cadê o nariz da Hanna? Hanna, com 2 anos, tem síndrome de Down e desde os 2 meses frequenta a musicoterapia. Ela adora a música, então ajuda muito, ela entra no ritmo, ela hoje já sabe as partes do corpo. Para o porteiro Sidney de Souza, os benefícios da técnica para a filha Gabriela, de 2 anos, são incontáveis. Desenvolveu mais o movimento da mão dela, ela prestar mais atenção nas coisas, e achei que ela tem mais para falar, essas coisas assim, chamar de pai, de mãe, ela quer chamar já um pouco. E isso mesmo. Um movimento mais dela querer andar também lá em cima, ela também aprendeu. E muitas outras coisas também que ela aprendeu bastante. Eu gostei muito de vir para cá com ela. Rafael, de 9 meses, é o mascote da turma. Está sendo muito bom para ele a musicoterapia. A música é uma coisa muito boa. De modo em geral, eu gosto muito. E coloco sempre ele para ouvir, para estar em casa com contato com a música, que eu acho que pode ajudar muito no tratamento não só dele, mas de qualquer pessoa.